Olá, boa noite a todos, boa noite a todas. Muito bem-vindos à última noite de bate-papos da Mostra 11 Brazilian Film Festival. Eu sou o Luiz Oliveira, eu sou coordenador da Mostra aqui no Brasil, e essa semana tivemos 7 dias com bate-papos com diretores durante as noites aqui na plataforma da Unibis Cultural, que é um grande apoiador da Mostra aqui em São Paulo e aqui no Brasil esse ano por ser online. E também disponibilizamos, né, os filmes todos da mostra durante essa semana através do SP Cine Play. O SP Cine é um outro grande apoiador da nossa mostra aqui em São Paulo e agora no Brasil, né, através dessa mostra online que a gente está fazendo. Agradecemos muito a esses dois apoiadores. E hoje eu tenho a presença aqui, a gente vai receber a fundadora e diretora da mostra, Ariane Friedl, que eu chamo agora para dar umas palavras para a gente. Ariane, bem-vinda. Obrigada, Luiz. Boa noite a todos. É um prazer imenso estar aqui novamente com vocês nessa mostra virtual. Apesar de ser a nossa última noite, estamos muito contentes com o sucesso dessa apresentação que tivemos. A Mostra de Filmes Brasileiros foi criada para promover uma melhor compreensão da cultura, da política, da história, do meio ambiente e temas sociais do Brasil através do cinema. Essas discussões com cineastas brasileiros, críticos e expertos têm proporcionado uma inesquecível experiência educacional a todos os que têm participado de nossas mostras prévias. E como este ano embarcamos na segunda década de trazer a mostra a todos os brasileiros com consciência, a mostra de filmes brasileiros com consciência social, não só aqui em Chicago, mas para todos os Estados Unidos e aí também para todo o Brasil. Tivemos que fazer, apesar de tudo, uma pausa para olhar de perto essa situação da pandemia, que todos nós fomos afetados com ela, e refletir um pouquinho mais, com mais cuidado, no que está acontecendo, nesses atos de violência cometidos no mundo inteiro, devido à discriminação, ao ódio, à falta de respeito pelos nossos irmãos, pelo nosso meio ambiente, que despertaram o mundo na necessidade de tentarmos fazer ou agir de alguma maneira e tomar medidas para erradicar esses preconceitos. Desde o início, a mostra teve como propósito mostrar filmes brasileiros com consciência social, mostrando aspectos sociais que são não somente brasileiros, mas universais. Este ano, devido à pandemia, apresentamos essa mostra totalmente virtual. E temos a imensa alegria de ver que vocês participaram conosco e decidiram experimentar essa jornada de filmes brasileiros, descobrir a nossa cultura, a nossa vida e o que faz com que o quinto maior país do mundo, apesar dos seus problemas, e ainda é ainda um país fascinante. Então, estamos mais uma vez muito felizes e contentes de estar aqui com vocês e espero que aproveitem e desfrutem essa última discussão dos nossos filmes, de um dos nossos filmes brasileiros. Aproveitem, boa noite. Muito obrigado, Ariane. E já vou chamar agora o diretor do filme de hoje, o Thiago Mello, o diretor de Azogue Nazaré. Por favor, Thiago. Olá, tudo bem? Tudo bom? Bem-vindo, muito bem-vindo ao nosso bate-papo. Joia, muito obrigado por estar aqui participando. Ok. Nós aqui agradecemos a tua participação, Thiago, e eu já vou também chamar o Bruno Tavares. O Bruno é crítico de cinema, publicitário e também editor do portal Cinemascope. Muito bem-vindo, Bruno. Olá, pessoal, boa noite. Boa noite. Olá, Bruno. Bruno, e agora é com você, com o Thiago. Vamos iniciar o nosso bate-papo. Lembrando que os internautas podem colocar perguntas, observações, comentários no chat, e aí o Bruno vai receber e o Thiago vai responder para todos que estiverem conectados com a gente pelas redes sociais da Unibis, da Mostra e também de Partners Rio Grande do Sul. Vamos lá então, Bruno. Obrigado. Primeiramente, boa noite a todos que nos assistem. Essa noite é uma noite de segundo turno, né? Em muitos lugares aqui no Brasil, e é impossível
não dizer que cinema no Brasil é um ato político também, né? A nossa arte é muito ligada a todas essas questões, justamente porque o cinema brasileiro, como a gente vem conversando, né? Conversei com o Thiago na mostra lá em Chicago, conversei com alguns outros diretores aqui, lá na mostra de Chicago também. O cinema brasileiro é um cinema que trata de assuntos que são viscerais e são assuntos do nosso dia a dia, representam a nossa cultura e falam muito sobre o nosso povo, sobre essa brasilidade que é tão ampla. E eu acho que a mostra, queria parabenizar aqui a Ariane e Luiz, porque eu acho que a mostra esse ano novamente trouxe essa diversidade. Além desses filmes com consciência social, eu acho que vocês conseguiram trazer aí realidades de diferentes pontos do Brasil para a gente poder conversar e refletir. E, Thiago, Azog Nazaré, como a gente falou, é um filme que me encantou quando eu assisti. Eu fiquei muito, muito feliz de poder assistir esse filme, justamente porque o cinema pernambucano eu assumo o cinema pernambucano, não escondo para ninguém, o cinema pernambucano é o meu preferido, sendo produzido atualmente no Brasil. Eu acho que é o mais criativo, eu acho que é o mais inventivo e é o que consegue realmente te trazer histórias muito próprias e muito novas para a gente. E como a gente já tinha conversado um pouquinho, né? Eu queria que você trouxesse para o nosso público que está assistindo hoje mais ou menos a sua inspiração que você teve para fazer esse filme, que ele originalmente você pensou, assim, a ideia inicial era de fazer um documentário, né? Mas aí depois você pensou aí em trocar de rumos, fazer uma ficção. Conta pra gente um pouquinho como que foi esse processo aí de criação, essa ideia original do Azog. Sim, então, a minha avó, ela nasceu em Nazaré da Mata, e eu sempre fui, desde pequeno, assim, muito encantado pelo maracatu rural, né? E eu tinha, meu primeiro curta-metragem que eu fiz, que chama Urânio Picuí, foi filmado na cidade do meu pai, e eu queria fazer um filme também na cidade da minha mãe, a cidade do meu pai no sertão da Paraíba, e a cidade da minha mãe, da minha avó, né, que minha mãe nasceu em Recife, da minha avó é em Nazaré da Mata. Então eu já tinha esse desejo assim, de fazer um filme sobre maracatu e fazer um filme dos bastidores do maracatu mesmo, sabe? Tipo, do que acontece por trás das fantasias mesmo, assim, por trás da apresentação. Eu acho uma arte incrível, eu acho que realmente é contagiante, assim, e sempre me encantou. Então esse foi o primeiro desejo assim, que eu tive, fazer um filme com maracatu e fazer um filme com a parte religiosa do maracatu rural, que não é tão conhecida, vamos dizer assim, popularmente, né? A figura do caboclo de lança, ele é muito popular, né? No Brasil, é fácil a gente ver, por exemplo, abertura Copa do Mundo, Olimpíadas, está lá um caboclo de lança e tal, mas o maracatu é muito mais que isso, né? E eu queria justamente abordar essa parte religiosa. E aí, inicialmente, o filme era um documentário, e aí, quando eu cheguei em Nazaré da Mata para fazer a pesquisa, que eu comecei conhecendo as pessoas, eu fui vendo o potencial de todos aqueles artistas que estavam ali, assim, como é forte, assim, como eles são incríveis. Isso foi me contagiando, e fiquei com aquilo na cabeça, de, pô, esse... Todo mundo aqui é ator e atriz, sabe? Tipo, são artistas incríveis e eles já estão muito acostumados com câmera, por exemplo, então sempre estão dando entrevista, já participaram de vários documentários, sempre estão se apresentando, né? Vestindo um personagem, né? Dentro do maracatu tem vários personagens, sempre assumem um personagem. E aí foi quando eu decidi pegar meio que as histórias do passado do maracatu e colocar hoje em dia. E aí que foi surgindo o Azog Nazaré, que foi um filme feito a muitas mãos, com a colaboração muito grande de todo mundo, do elenco do filme, sobretudo. E a gente foi construindo junto. Foi um filme incrível de fazer. Eu criei relações muito fortes em Nazaré, que transpassam assim, a relação também de um filme. Eu sou muito grato
a todos, assim, a toda a equipe do filme. Teu microfone tá desligado, Bruno. É verdade, perdão. Eu desliguei para não dar interferência na sua fala. Isso que você fala é muito interessante. Eu recentemente, depois da nossa conversa, eu me deparei com um pequeno hit assim, na internet, que é uma novela gravada no interior de uma cidade do Ceará, uma novela gravada por pessoas que moram num bairro, e você percebe que a técnica, às vezes, não é assim 100%... uma técnica apurada, mas as pessoas elas já vivem aqueles personagens, elas têm essa facilidade. Qual é a novela? É a Rafaela, é? Exatamente. É incrível. Sim. É muito bom. E eu tive contato com essa novela recentemente e maratonei, assim, eu comecei assistindo e não conseguia parar, porque o tom de comédia é muito bom, as histórias, uma história de os altos e baixos, as reviravoltas, você acha que é uma coisa, depois é um sonho, então assim, a linguagem do cinema tá ali, e eu acho que às vezes uma outra coisa que é mais técnica, né, e o que eu achei bacana é que eles já fizeram também uma novela que é gravada na vertical, não é, já assim, um passo à frente, é produzida mesmo para esses meios digitais, né. Então, eu acho muito interessante essa desenvoltura que muitas pessoas têm diante da câmera, porque elas já têm essa facilidade, né? E tem alguns personagens que são essenciais para a trama que eles se encaixam nesse papel, assim, né? Que, no caso, é o mestre Barrachinha, que faz o pastor, e eu queria que você falasse um pouco sobre eles, assim, sobre esse processo de casting que vocês foram fazendo de a escolha de elenco, né? Tipo, o mestre Barrachinha, que é do mestre de Maracatu, que foi fazer o pastor, a Joana Gatti, que conversou com a gente lá em Chicago, que fez também o figurino, né? Que foi a irmã da Arlene, e o próprio Valmir do Coco, que faz a Catita, assim, que é impagável. Como que foi esse processo, assim, você já conhecia essas pessoas, ou você foi conhecendo à medida que você chegou lá em Nazaré da Mata, foi conversando com eles e foram te indicando, como que foi? Então, eu conhecia já Barrachinha já há um tempo, porque ele é um mestre muito famoso mesmo, assim, é um dos mais respeitados dentro do maracatu rural. Ele é praticamente um porta-voz do maracatu rural, assim, é sempre tudo que acontece, se tem alguma matéria que tem que ser feita de maracatu, sempre vão procurar Barrachinha para poder dar algum depoimento, alguma coisa. E eu já tinha feito um trabalho com ele anos atrás, tipo, quase, nem lembro quanto tempo, mas muitos anos atrás, quando eu fui fazer o Azougue, que era um documentário que filmava o maracatu no carnaval. E aí eu acompanhei por um dia o maracatu dele durante o carnaval e fiquei encantado assim, com ele, com a liderança dele, com tudo, né? E eu conheci algumas pessoas assim, dentro do filme. Tem uma família assim, que é muito especial para mim, que é uma família que eu trabalho já há mais de 10 anos, que é uma família de motoristas de cinema, que são de Nazaré da Mata, que é seu Paulo, que é o pai, Paulinho e Ítalo, que são pessoas assim, incríveis, que eu tenho um carinho enorme e que são meus amigos, acima de tudo, que a gente convive bastante nessa loucura que é fazer um filme, né? Convivência intensa durante muito tempo. E aí, Ítalo, ele toca no maracatu, tocava no maracatu também, no Estrela Dourada. E aí eu fui com o Ítalo fazer a pesquisa. E aí ele foi me apresentando todos os lugares, né? E até que me levou, eu dizia para ele, não, Ítalo, eu queria ir num grupo mais antigo, assim, mais tradicional, assim, que eu acho que ia ser legal esse contraste, assim, da modernidade mesmo num grupo de maracatu mais antigo, né? E aí ele me levou no Cambinda Brasileira, que é o maracatu mais antigo em atividade que existe, ele hoje está com 103 anos. E coincidentemente ou não coincidentemente, talvez o destino e as forças
me levaram até ele, porque ele nasceu justamente no mesmo ano que nasceu a minha avó. E os dois completaram 100 anos no mesmo ano. Assim, minha avó faleceu ano passado, mas foi incrível assim, comemorar esse centenário junto. Assim. E aí dentro do Cambinda tem uma figura que eu conheci, que hoje já se foi também, já faleceu, que é o mestre Caboclo Zé de Carro, que era o presidente do Cambinda Brasileira. E esse homem, para mim, ele foi muito incrível. Assim, ele foi a pessoa que mais acreditou no filme, quando eu nem tinha filme ainda na minha cabeça direito. Ele foi o mais empolgado com a ideia, ele me recebeu de braços muito abertos, assim, a gente se tornou amigo, e foi aquilo muito forte assim, que aconteceu, tudo isso no momento de pesquisa ainda, quando não, nem existia o roteiro do filme, só existia um argumento, né? Então eu me aproximei desse grupo de maracatu, e como eu ainda não estava conhecendo ainda as pessoas, eu entreguei, eu pedi para Ítalo tocar nesse maracatu nesse ano, porque maracatu tem uma rivalidade igual de futebol, né? Então eu disse, Ítalo, rapaz, tipo, estava faltando no Cambinda Brasileira, estava faltando um músico justamente de trombone, que é o instrumento dele. Aí eu olhei para ele e disse, Ítalo, tu vai entrar no Cambinda Brasileira esse ano. Tipo, aí ele disse, não, não faço isso não, não posso não, porque meu maracatu é outro. E aí ele disse, não, vamos embora, vou entrar. Aí ele entrou para tocar e eu entreguei um iPad para Ítalo. Eu disse, ó, Ítalo, roda esse iPad na mão de todo mundo durante o carnaval, para o povo filmar, que depois eu assisto. Então a minha ideia foi meio que de fazer um cast primeiro, sem ter esse incômodo de uma pessoa estranha, de uma câmera. Eu queria primeiro ver naturalmente o bastidor, sem ter eu como uma pessoa estranha ali ainda no momento, né? Então, dessas imagens que foram produzidas, que eu vi o potencial de Valmir do Coco, porque eu já conhecia ele pessoalmente, eu já tinha visto ele e tal. E aí, quando eu vi essas imagens dele no carnaval, assim, nos bastidores, eu fiquei encantado, assim, com ele. E aí, o nosso cast partiu daí, né? Muito diferente, assim, do normal de fazer um cast de um filme, né? Então, o nosso cast partiu daí, e aí a gente foi fazendo teste em Nazaré, eu fui convidando as pessoas, a gente foi ensaiando, Barachinha mesmo, quando eu fui chamar, justamente, eu estava ainda na dúvida se eu ia fazer uma ficção mesmo, mas já foi uma das primeiras pessoas que eu fui falar, e convidei ele para fazer o filme e disse que eu queria fazer uma ficção e queria chamar ele para ser ator, e que ele ia ser o personagem do pastor. E aí ele disse para mim assim, Tiago, pode acontecer de só ter uma pessoa nesse filme, mas se tiver uma pessoa, essa pessoa é Barachinha. E se fosse fazer um documentário, eu também não estava animado mais não, porque eu já cansei de dar tanta entrevista, toda vez eu tenho que ficar falando a mesma coisa. Então agora eu quero fazer isso, eu quero fazer essa história diferente, né, e tal. E daí foi indo, e foi como foi um filme muito orgânico, assim, eu sempre pensei em Ananias, por exemplo, que é o diretor de arte, para fazer o Pai de Santo no filme, e Joana Gates, que era figurinista, ela chegou e justamente eu comecei a ficar olhando para Joana com outro olho, assim, né, tipo, que Joana também é atriz, né, já tinha feito um curta que ela dirigiu e atuou, já tinha tido outras experiências interpretando também, aí eu comecei a olhar para Joana e disse, Joana, rapaz, vamos fazer um teste para tu fazer esse personagem de Darlene, e aí ela fez e foi incrível. Então era muito bom, era uma equipe muito integrada, assim. Sim, e eu acho que a gente consegue perceber isso, porque, principalmente no filme, né, porque a interação entre os atores é muito boa, não é aquela... existe química, né, de verdade, assim, existe uma proximidade entre eles, e isso a gente consegue perceber bem, assim. É interessante justamente porque
você tem alguns pontos de comédia, assim, né, nessa história. Ela tem um viés um pouco nessa questão religiosa, né, tanto nessa religião protestante, quanto na cabinda brasileira, mas a gente também tem um humor aí que vai permeando essa narrativa. Eu percebo muito que é um humor que ele está presente no dia a dia das pessoas, não só no Brasil, mas muito em Pernambuco. A minha família, eu tenho família no Piauí, tenho família na Paraíba, então eu percebo que alguns atos de descontração, assim, eles são presentes no dia a dia. E eu acho que isso você consegue traduzir de maneira muito interessante na tela, nos áudios, né, nos repentes ali cantados, não repente, mas nos desafios que as pessoas do Maracatu vão mandando ali pelo WhatsApp, e também no episódio Impagável do Pastor, que interpreta a Bíblia ali de uma maneira errônea, que eu... esse episódio também foi... Ele foi real, né? Eu não sei se você pegou a inspiração do caso real que aconteceu. Queria que você falasse um pouquinho pra gente como que foi esse processo de construção de roteiro mesmo, né? Desses personagens, se foi uma coisa mais tradicional, assim, na forma do roteiro, ou se você foi construindo essas falas e essas situações junto com os atores e junto com a equipe ali, à medida que a história se desenrolava. Então, o processo da construção do roteiro eu acho bem interessante também, assim. Eu tinha um roteiro, mas que por opção minha eu não queria entregar esse roteiro para o elenco. Justamente para não ter um entrave, assim, disso de querer decorar um texto, de falar uma coisa que não estava ali na boca deles, né? Então, a nossa ideia foi justamente pegar o argumento do roteiro que tinha, né? O roteiro em si, e eu não coloquei nenhuma fala de diálogo, por exemplo, em cada sequência. Então, eu, num processo de ensaio, de preparação, eu contava a história do que acontecia em cada sequência. Primeiro, eu contei o filme inteiro, né? A gente conversava sobre o filme. Coisas iam surgindo, eu ia achando interessante, ia colocando, que a gente justamente ia pegando umas histórias do passado do Maracatu e ia colocando hoje em dia, né? Que hoje em dia é muito difícil a gente crer no sobrenatural, né? Porque a primeira coisa que falam é cadê a filmagem? Cadê a câmera? Filmaram onde, né? Tipo, só acredita vendo. Então, tem muitas histórias de lendas do Maracatu no passado, com um caboclo de lança, justamente com superpoderes, né? Azogue é a bebida que o caboclo de lança bebe para fazer a proteção, o ritual de proteção para poder brincar o carnaval. Então, depois que ele toma essa bebida, tem muitos casos assim de caboclo, por exemplo, o caboclo Zé de Rosa, que é um caboclo lendário lá de Nazaré da Mata, dizia que ele tinha o poder de se voltar, que é de sumir e aparecer em outros lugares. Tinha outros caboclos que botavam o vidro no chão e sabiam onde estavam os outros. Eles tinham poderes de, tipo, eles não abriam as porteiras, eles voavam pelas porteiras. Então, tudo isso é dos tempos antigos, nos canaviais de Nazaré da Mata, e a gente colocou hoje em dia. Então, tanto vinha, o roteiro vinha com essa carga de cinema fantástico desse universo, tanto vinha com uma carga muito atual, justamente da nova geração. Eu queria mostrar essa modernidade, assim, porque durante o tempo que eu acompanhei o maracatu, eu percebi que o maracatu é uma arte em pura evolução. Isso eu acho muito incrível. Não é uma arte que fica se vangloriando do tempo que passou e fica dizendo, ah, nossa, como era bom 50 anos atrás, naquela época que a gente... Não, tipo, lá atrás era ruim, as roupas eram feias, não tinha esse colorido, não tinha ônibus, tinha que ir andando para os cantos, não tinha comida, não tinha incentivo. Então, hoje ainda não tá bom, não, vai ficar melhor. Então,
E essa força do maracatu me encanta bastante, assim, eu queria colocar ela, e é incrível como a gente vê a nova geração entrando e se fortalecendo mais, assim, cada vez mais. É difícil até ver isso em manifestações populares, assim, uma força jovem tão forte, assim. Eu estava, um mês atrás, eu estava justamente no sertão do Rio Grande do Norte fazendo uma pesquisa, e eu encontrei um vilarejo de 20 casas e que eles tinham um boi. E que esse boi, o mestre do boi, morreu e que o boi parou, assim. Então, fazem 10 anos que tem lá todas as fantasias, tem lá o boi, tem tudo lá, mas que nada acontece, porque justamente os jovens não se interessam, assim. Isso é um contraste com o maracatu, que os jovens estão muito dentro do maracatu e eles trazem toda essa carga das redes sociais, do WhatsApp, de tudo, né? Então, eu queria colocar isso junto justamente dessas histórias antigas do passado. Aí, voltando para a pergunta, que eu dei uma volta ao mundo, a gente, no processo de preparação, eu contava a história, depois cada um contava a mesma história do que acontecia na sequência. Depois que todo mundo contava, a gente ia para fazer. Então a gente começava a de fato ir fazendo. Aí às vezes um falava uma coisa que era interessante, aí eu pedia para o outro falar. Então a gente ia ensaiando, ensaiava uma vez, mais uma, até que quando já estava num ponto já interessante, eu filmava. E aí depois de eu filmar, a gente tinha a sequência escrita daquele roteiro. Então, e no processo a gente ia melhorando. Então, em outro ensaio, a gente assistia essa sequência que a gente tinha filmado no anterior, a gente viu o que é que podia melhorar, e aí a gente ia. Então, terminou que um roteiro que foi feito é um roteiro digital, assim, um roteiro de verdade do filme, porque o do papel ficou para o passado mesmo, assim, a preparação engoliu, né? Então, essa foi a construção que a gente foi fazendo, assim, do filme. Muito interessante, porque também é uma lógica, né? Às vezes, quando tem muita gente que estuda roteiro e estuda essa produção, e às vezes a gente acaba entrando muito nessa lógica muito estigmatizada de Hollywood, de como eles fazem, do roteiro norte-americano, que tem um formato, uma forma muito específica. E aqui no Brasil, como a nossa indústria cinematográfica ela funciona de uma maneira completamente diferente, é apenas óbvio que a forma de escrever também seja diferente, né? Às vezes mais participativa, sabendo o que funciona, o que não funciona. Eu acho muito bacana você trazer essas diferenças, assim, como que foi esse processo, porque eu acredito que às vezes tem muita gente que às vezes quer escrever um roteiro, mas às vezes fica meio paralisado assim com essa diante dessa tarefa, sem saber como é que coloca necessariamente a ideia no papel, ou então essas questões de formatação. Eu acho que quando você traz essa maneira, né, de como vocês foram fazendo, foram construindo juntos a partir do argumento e depois filmando, pode ser uma forma para que as pessoas coloquem essas ideias no papel, mas que não necessariamente fiquem presas apenas a esse processo e entendam o roteiro como essa forma mais fluida, né, de se contar uma história. E você, a gente recebeu aqui um comentário, inclusive, gente, quem aí está nos assistindo, se vocês quiserem mandar perguntas para o Thiago, por favor, fique à vontade, né? A gente está aqui para conversar com vocês também, ele também. Então, se vocês tiverem alguma dúvida sobre o filme ou alguma questão mais pontual, vocês podem mandar para a gente e a gente conversa. Ah, é um comentário, na verdade, da Leila Silveira, ela dá boa noite para a gente e diz que está acompanhando de Canoas, lá no Rio Grande do Sul, onde eles tiveram a honra de receber a mostra em 2018 e 2019. Manda um beijo para todo mundo, especial para a Ariane. Exatamente. Foi a primeira mostra que nós fizemos no Rio Grande do Sul, foi em Canoas. Que Obrigada, bom. Leila. Tiago, ainda nessa parte mais técnica, assim, eu queria entender com você como que foi o processo de escolha das locações, assim, porque assistindo ao filme, eu tive a impressão de que a cidade de Nazaré, como um todo, ficou. Ela foi uma impressão, é que ela estava muito presente e muito participativa, assim, durante a produção do seu filme.
para mim, tive a impressão de que teve uma mobilização popular, assim, que as pessoas realmente abraçaram essa produção e tal. Como que foi esse processo de escolher as locações e essa interação com a população de Nazaré da Mata em si? Então, o trabalho de locação, para mim, também, ele é muito especial. Assim, eu, enquanto produtor, eu já fiz pesquisa de locação para muitos filmes, assim. E eu, de fato, eu não sei escrever sem eu conhecer o lugar. Então, eu faço também ao contrário. Eu primeiro conheço o lugar, eu primeiro conheço as locações e eu escrevo o roteiro pensando nas locações específicas que já estão registradas na minha visão, assim, né, que eu já conheci. Então, primeiro, eu mergulho mesmo, assim, na cidade, no universo. Então, antes de eu... Tem pessoas que, diretores, roteiristas, que escrevem mesmo sem saber do que é o lugar, né? Que, enfim, acho que cada processo tem o seu valor mesmo, assim. Tipo, não tem necessidade de um rigor de detalhes, né? De escrever um lugar que já existe, depois procura um lugar parecido, adapta, né, e tal, mas eu não. Eu tenho essa necessidade de tanto conhecer os lugares como as pessoas, que é justamente conhecer a cidade mesmo, assim, então, o que acontece na cidade. Então, foi um mergulho, assim, bem intenso que eu fiz em Nazaré da Mata, que foi incrível. E aí, a partir daí, foi justamente que as coisas foram acontecendo, né? Qual foi a outra pergunta que tu falou, Bruno? Como que foi o seu contato com a população local, tá. Assim, porque eles pareciam muito engajados na produção do filme. Senti isso enquanto eu assistia. Sim, tipo, é isso. A cidade de Nazaré da Mata, ela é conhecida como a capital do maracatu rural, né? Tem, nem sei dizer ao certo quantos grupos de maracatu rural tem lá, mas são mais de 200. Então, a cidade respira maracatu, assim, também. Então, a ideia da gente fazer um filme que se ambienta no universo do maracatu foi muito bem-vinda, né? E, realmente, a cidade está muito envolvida com aquilo tudo. E, justamente, vem a força dos artistas locais, né? Tanto o mestre Barachinha, tanto o Valmir do Coco, tanto o mestre Anderson, a força do próprio maracatu, do Cambinda Brasileira. Então, todos esses envolvimentos que a gente tinha no próprio filme fez com que a cidade abraçasse o filme mesmo, assim, também. E, de fato, sem nenhuma demagogia, assim, falando, desde o início eu sempre pensei em um filme que fosse feito para aquela cidade, para aquelas pessoas assistirem. Óbvio que eu não tinha pretensão do filme só passar em Nazaré da Mata, que eu queria que o filme passasse o mais vezes possíveis nos maiores, nos diversos lugares, né? Enfim, mas o meu foco principal sempre foi pensar no público de Nazaré da Mata. E até uma prova que é justamente isso, para mim, eu poderia fazer um filme para o público de Nazaré da Mata e ser interessante, e o mesmo filme ser interessante na Suíça. São lugares completamente diferentes. E eu acho que foi muito gratificante quando a gente passou o filme Nazaré da Mata em praça pública. Tinha mais de 2.000 pessoas, mais ou menos. E foi incrível a recepção da cidade, assim, foi um espetáculo à parte assistir o filme lá, assim, foi sensacional. E é isso, e eu já vinha de uma turnê de festivais internacionais, que a gente estava passando o filme, e aí depois quando foi lançar no Brasil, justamente que a gente pôde passar em Nazaré, e eu vi como foi massa, assim, como foi bom, interessante, justamente o filme atingir pessoas de países completamente diferentes, ver pessoas que nunca tinham visto o maracatu na vida, assim, nunca tinham visto falar em maracatu, nunca tinham visto nada, impactadas com isso, e ao mesmo tempo uma pessoa que nasceu ali dentro do maracatu, que conhece tudo, também envolvida com o filme, assim.
Então isso foi muito massa, assim, a cidade, tanto é que o nome do filme antes era só Azog, e depois eu botei, não, é Azog Nazaré, porque a cidade é um personagem também. Sim, eu acho o seu filme muito interessante por conta disso. Ele não tem um papel... eu, particularmente, falo assim, que eu tinha uma ignorância com relação ao maracatu, e eu tinha a versão que a gente assistia ali na televisão, ou então, como você falou, nesses eventos, assim, e não sabia que tinha essa religiosidade envolvida. E eu acho muito interessante... como você faz essa costura de apresentar essa cultura, mas sem ficar com um tom professoral, assim, você tem, não é expositivo, é uma imersão realmente na cultura daquele local. E eu acho interessante, eu recentemente li uma passagem de um livro de uma autora africana, em que ela falava que todas as vezes que ela escrevia, eles pediam para ela explicar qual era o alimento que ela estava comendo, qual era a cultura, por que agia daquela maneira, e ela respondeu assim que para ela perguntavam isso, mas que para uma pessoa norte-americana, por exemplo, não perguntavam, um escritor norte-americano não tinha que explicar o que era neve, por exemplo. Para muita gente ninguém conhece, para muitas culturas no mundo, mas era uma coisa tida como posta. Então, eu acho que o seu filme ele faz esse trabalho de não explicar, mas apresentar uma cultura, e isso é riquíssimo. E nesse processo, a gente entende o que é um pouco, né, da cultura do maracatu e também desse viés religioso que tem, assim. E eu queria te fazer uma pergunta, uma última pergunta, antes de abrir para a Ariane, para o Luiz, para eles falarem também. Eu queria saber dos seus próximos projetos, o que você pode contar para a gente, de ideias que você tem aí, de produção, coisas que você está trabalhando, próximos filmes, talvez. Então, eu estou num processo de um novo filme que já faz em 5 anos, né, desde que a gente ganhou o primeiro edital, né? O processo sempre é muito lento, né? Que se chama Yellow Cake, que se passa nessa cidade de Picuí, que é o sertão da Paraíba, que é a cidade que meu pai nasceu. E é um pouco desdobramento desse documentário que eu fiz, e agora é uma ficção, né? É uma cidade que envolve o universo de mineração. Então, é isso. Tipo, tô nessa batalha, a gente tava meio que se organizando já para filmar esse ano, chegou a pandemia, e aí a gente recuou, e possivelmente a gente vai estar filmando só no segundo semestre do ano que vem, se Deus quiser, se a vacina chegar para todos nós. E seria isso, assim, esse é o projeto que eu estou dedicado agora. Tem outros projetos, assim, na etapa de desenvolvimento, né, que são projetos que vão demorar mais para acontecer. Mas sempre isso, assim, né? Tipo, ao mesmo tempo lutando pela política da cultura no Brasil, né? Que a gente está num momento... assim, é incrível como o cinema brasileiro está no melhor momento, acho que da história, assim, em visibilidade, e na qualidade de filmes, na diversidade de filmes e na quantidade de filmes, assim. E a gente está indo no caminho contrário com toda a política que envolve o cinema, né? Enfim, é realmente muito incerto tudo que vai acontecer com a Ancine, né, com tudo, mas eu acho que é isso, assim, ao mesmo tempo Azog Nazaré é um filme que me alimenta, e eu acho que como eu, existem vários outros diretores e várias diretoras que pensam igual, e acho que o cinema nunca vai acabar, assim, a gente vai continuar fazendo e lutando por todas esse bloqueio, essa sabotagem, na verdade, o nome é sabotagem mesmo, assim, que está acontecendo com a indústria do audiovisual. Estão sabotando, assim, de verdade, assim. E, cara, eu acho que é muito perigoso esse momento que a gente está... só comentando assim o que você falou assim do cinema pernambucano, né, no começo, que você gosta do cinema pernambucano, acha que tem filmes diversos, diferentes e tal.
É isso, assim, tipo, não é porque o cinema feito em Pernambuco ele é especial, ou ele tem um astral diferente, ou algo sobrenatural em cima dele que ele se destaca. Não, é uma política de cinema, de um edital que existe, acho que há 12 anos, se não me engano, que possibilita a gente fazer filme. Isso é uma luta da classe do cinema em Pernambuco por esse edital, que vem de muito tempo antes dele existir, e vem a trancos e barrancos, sempre lutando para cada ano ter de novo, sabe? Então é isso, assim, tipo, falar de cinema no Brasil é impossível também a gente não falar de política, como você mesmo começou a falar, assim, né? Eu queria fazer uma pergunta. Dá para fazer uma pergunta ainda? Que você... Sim, eu ia convidar vocês agora, Ariane e Luiz, para fazer perguntas. Não, é interessante porque o Thiago falou que existe, entre os diversos grupos de maracatu, existe uma disputa, como futebol, você falou. E eu gostaria de saber, porque todos eles têm essa espiritualidade, né? E eu queria saber em que forma é essa disputa, porque eles têm essa, não sei, não gosto de dizer disparidade, porque não é isso, rivalidade ou... Então, essa disputa, ela vem desde do nascimento do maracatu mesmo, porque, assim, antigamente, o caboclo de lança que voltasse para casa sem estar com a ponta da lança melada de sangue não era um bom caboclo. Ah. Então, era uma guerra de verdade, de um maracatu contra o outro. Nessa época, quando surgiu, só se brincavam homens. Os personagens femininos eram feitos por homens. As baianas, que compõem o maracatu, elas eram sequestradas por outros grupos de maracatu, e era sequestro de verdade, tipo, era sequestrada para brincar o carnaval todo em outro grupo de maracatu. Então, o caboclo, ele defendia as baianas. Uhum. Se encontrasse um maracatu de frente para o outro, eles sempre iam medir força para saber qual é o mais forte, que vai cruzar a bandeira, que diz que tem as duas bandeiras do maracatu, né? Então, vai passar uma pela outra. Se vai passar uma pela outra, vai ser cacete para todo lado. Então, essa rivalidade começa aí, e nos dias de hoje, não existe, obviamente, isso no maracatu, é união de famílias, é brincadeira, é crianças, outra coisa, né? Mas existe essa rivalidade por conta do concurso do carnaval. Ah, tá. Então, do que é o melhor, assim, do prêmio. Então, igual como no futebol, tem vários grupos. Tem o grupo especial, que são os maracatus mais, os melhores, os mais bonitos, os mais organizados. Aí tem o grupo A, tem o grupo B e tem o grupo C. Então, sempre está nisso de todo ano, igual no futebol, no campeonato, assim, tipo, de você ser campeão ou o medo de você ser rebaixado para a categoria inferior, né? Então, vem nisso, assim. E durante o período do ano, tem as contratações também, que é tipo, de um mestre que vai para outro maracatu, de um rei que vai para outro maracatu. Então, eu acho bem parecido com o futebol nesse sentido, assim. Obrigada, eu estava curiosa. Ô, Thiago, eu queria saber também uma coisa sobre o maracatu, que você falou, né, que tem lá uma cidade que o boi está lá parado há 10 anos, as fantasias e tudo, e o maracatu parece que tem essa atualidade, né, dos jovens se engajarem nisso, assim. A que você atribui isso, assim, sabe? Por que o boi não, sendo também uma manifestação tão tradicional nossa, né, e o maracatu, os jovens se engajarem e o boi não? Você sabe? Poderia me falar um pouquinho sobre isso, se então, você tiver informação? Eu não consigo entender também. É justamente assim, um dos motivos que eu quis justamente botar esse duelo religioso dentro do filme, porque assim, a gente já viu no Brasil várias manifestações populares serem extintas.
E muitas delas vêm junto justamente de uma religião que diz que aquilo é do demônio, que diz que aquilo é feio, que diz que aquilo é errado. E eu queria justamente pegar algo que era forte feito maracatu e botar esse duelo para ver justamente, tipo, com o maracatu, o que é que aconteceria isso? O que é que aconteceria com o maracatu se isso acontecesse? De fato, se existisse essa ameaça de acabar o maracatu, que também é religioso, como várias outras dessas manifestações culturais também tem cunho religioso, né? Tem viés religioso também, a maior parte de religiões de matriz africana, que isso é o que gera toda a intolerância para poder extinguir. Então eu botei justamente isso em pauta, assim, justamente um movimento tão forte feito o maracatu, e justamente com a força jovem. Eu não sei dizer ao certo o porquê que os jovens se interessam tanto pelo maracatu, mas eu tenho uns achismos, assim. Primeiro, pela beleza que é mesmo o maracatu, não desmerecendo outras manifestações, né? Mas segundo, porque é como rap, é como... É pop, assim, também, nesse sentido. Tipo, toda coisa da rima... toda coisa da dança também, sabe? Tipo, das indumentárias. Então, é isso. E o caboclo de lança, ele tem um poder de atração, assim, muito grande. As crianças, a maior parte delas, assim, muitas delas, elas têm medo do caboclo, sabe? Tipo, tem uma força ali, elas têm medo do caboclo, ou elas vão se espelhando nos caboclos. Tem uma história incrível, assim, quando eu passei o filme na Bahia, num festival, tinha uma jornalista que ela disse que o filho dela, de 4 anos, ele era viciado em maracatu, que achou na internet, no YouTube, ela não sabe como, começou a ver, e ele ficou, tipo, apaixonado pelo caboclo de lança, e ela comprou uma fantasia de caboclo de lança, e na Bahia não tem maracatu rural, assim, como Pernambuco, sabe? Eu achei muito incrível, e ela tava se planejando justamente para levar ele em Nazaré, para poder ele conhecer os maracatu. Então, é isso, tem um fascínio, assim, pro jovem, assim, também. Mas não que o boi não tenha, sabe? Mas... é isso, o que eu vi, que eu contei, do boi que não existia mais, é numa vilarejo de 20 casas, num sertão, e que com certeza, absoluta, porque eu perguntei até, tipo, nunca teve nenhum incentivo, nunca teve nenhum respaldo do governo. Então, é muito difícil para isso se manter, sabe? Tipo, eu estava justamente falando lá para o líder da comunitário, da Lei Aldir Blanc, que estava vindo para ele poder escrever o boi. E é isso, nunca ninguém foi lá para poder contar, para tentar fazer com que ele se escrevesse. Com certeza eles não se inscreveram em nada, nem sabia que isso estava existindo. E assim vai se passando o tempo. Então existe uma mobilização... uma articulação do maracatu também, sabe? Tipo, as pessoas, elas brigam também por isso, tipo, por espaço, brigam por tudo. E eu acho que essa briga ainda está muito longe de ser vencida, porque existe uma coisa de achar, assim, tipo, se vangloriar um pouco, assim, de algumas pessoas, assim, que eu já percebi também, de dizer assim, ah, que bonitinho, eles passam o ano todo se arrumando para poder chegar no carnaval. E, tipo, não, cara, tipo, é uma guerra de verdade, assim, para poder botar o maracatu na rua, sabe? E aí você pega a própria prefeitura do Recife, chega no carnaval, ela paga para vários outros artistas e não paga para o maracatu, passa 6 meses para poder pagar os grupos de maracatu. Os cachês são completamente diferentes. Então, tipo, muitas vezes eu me pergunto até, por que é cultura popular? Por que se fala tanto assim cultura popular? É só porque são pessoas que são humildes, que vêm de uma classe social humilde, e aí na hora justamente de equiparar com outra arte, que para mim não tem diferença nenhuma, paga menos na hora de se apresentar, sabe? Então, essas são as questões, assim, que
que está sempre tendo essas brigas assim também. E, Tiago, esses grupos lá de Nazaré da Mata, eles têm incentivo, assim, lá do poder público, por exemplo, municipal, estadual, ou até federal? Como que é isso? Tem, assim, eles têm, por exemplo, todos eles recebem um cachê no carnaval para poder brincar e se apresentar em Nazaré da Mata, por exemplo, e algumas outras cidades também. Nazaré, por ser a cidade que tem mais grupos, né, ser a cidade mais famosa, assim, então isso é mais claro. No decorrer do ano existem alguns apoios também, mas ainda assim muito aquém para uma cidade que se intitula como a capital do maracatu rural, entendeu? Tipo, era para ter muito mais incentivo, era para ter muito mais ações. Teve um apoio grande do governo federal na época onde tinha os pontos de cultura no governo Lula. Hoje em dia, mais não. E o governo do estado é igual, assim, também. Tipo, é um apoio muito raso ainda, sabe? Tipo, tá. Sobrevive pela força das pessoas, daqueles artistas que estão ali mesmo. Ok, obrigado. Bom, eu acredito que se a gente tiver mais alguma pergunta do público, se eles tiverem alguma questão, tem uma mensagem aqui da Lúbia Velasco que fala assim: parabéns pelo seu filme, é uma forma maravilhosa de preservar e divulgar a cultura popular brasileira. E eu queria falar um pouquinho, quando você falou que o cinema é uma questão política, e hoje, né, com todas essas questões, eu sempre me apoio muito numa citação da Toni Morrison, que ela escreveu e que me conforta, assim, nessa lógica de que a gente tem que todos os dias continuar aí produzindo, né? Que ela fala que esse é precisamente o momento em que os artistas devem ir ao trabalho. Não há tempo para desespero, para autopiedade, não há necessidade de silêncio, não há espaço para medo. Nós falamos, escrevemos e fazemos linguagem, e é assim que as civilizações se curam. Então, eu acho que o cinema brasileiro e a forma com que a gente tem feito esse cinema, às vezes mesmo diante de tantas adversidades, ela é uma forma, sim, de cura da sociedade brasileira, uma forma de união, porque nada une mais um povo do que conhecer a própria cultura. E eu acho que o seu filme é um exemplo muito grande disso, de trazer essa cultura que é tão rica, de apresentar, não de uma maneira professoral, mas de imergir a gente nessa cultura do maracatu, assim como outros filmes têm sido feitos Brasil afora e têm colocado a gente, assim, completamente de cabeça nessas histórias que muitas vezes a gente não aprende no colégio, a gente não vê na TV, mas são histórias reais, de brasileiros reais, e estão aí impactando diariamente as nossas vidas. Então, eu acho que o cinema continua sendo uma arte de resistência, principalmente o cinema brasileiro hoje, e eu acho que a gente precisa continuar produzindo e fazendo essa arte, porque é isso que concede essa força para que a gente continue trabalhando junto. Se vocês tiverem mais alguma colocação, Ariane, Luiz, por favor, o próprio Tiago. Eu quero agradecer imensamente. O filme foi simplesmente maravilhoso, o trabalho lindíssimo, e também a questão das fantasias, que nós pudemos entender muito mais com a Joana explicando o significado, né, das fantasias e tudo. Para mim, foi um dos filmes prediletos desse festival, se bem que todos eles são prediletos, não posso falar num ou do outro, mas realmente a riqueza das cores, da cultura, coisas que nós não estamos acostumados a ver, a menos que seja num carnaval, um bloco faz uma imitação, mas realmente conhecer a história mais a fundo foi maravilhoso. Te agradeço imensamente, Tiago. Trabalho muito lindo. Ah, eu que agradeço, foi muito legal, assim, poder discutir, assim, falar do filme, sempre, acho muito importante, assim, sempre ter esses espaços, né?
Queria te agradecer também, Thiago. O filme foi muito legal, assim. Eu acho que para mim passa muito como ser um filme muito visceral, assim, sabe, muita naturalidade daquelas pessoas. E agora quando você falou, né, de todo esse casting que foi feito, assim, de pessoas locais, isso passa muito no filme, passa muita veracidade, sabe, das pessoas que estão ali no filme. Parabéns. E eu queria falar para os nossos internautas que o filme está na plataforma do SPCine. Vocês podem assistir ainda hoje até meia-noite, só entrar no nosso site, que vocês podem ter acesso a esse filme, né? E tem outros filmes, a maioria dos curtas-metragens vão ficar também na plataforma do SPCine até fevereiro do ano que vem. Então, quem não assistiu os curtas-metragens ainda pode entrar na plataforma depois do encerramento da nossa mostra, que a gente está finalizando hoje. Então, agradeço muito você, Thiago, por estar conosco, por ter feito, né, um bate-papo também lá em Chicago, lá nos Estados Unidos, na verdade, né, que a mostra chegou a todo o país esse ano, e estar aqui com a gente mais uma vez falando do teu filme. Bem, estamos encerrando. Chegamos ao final da nossa mostra. Com tristeza, sempre me dá tristeza chegar ao final da nossa mostra, né, Luiz? E essa mostra de Brasília, filmes brasileiros que a gente tem a oportunidade de trazer aos Estados Unidos. Tem tantas pessoas e organizações às quais devemos agradecer. E sem o cujo apoio não poderíamos ter produzido mais este festival. Em particular, este ano, em que tantos desafios inteiramente inesperados se apresentaram para nós, ao decidirmos fazer essa mostra e este projeto e efetuar a nossa primeira mostra virtual. Parece que conseguimos. Assim, aos nossos numerosos patrocinadores, em particular ao Bruno Assami, da Unibis Cultural, que nos acolheu e nos abriu as portas desse centro maravilhoso, a Laís Bodansky, da Espessini, aos Partners of the Americas, de Washington, e aos nossos capítulos de Illinois, Indiana, São Paulo e Rio Grande do Sul, aos nossos inúmeros apoiadores, e a nossa audiência virtual, todos os quais contribuíram para o sucesso deste festival. Aqui fica o meu sincero agradecimento. Em particular, eu quero agradecer ao meu time da mostra virtual aqui nos Estados Unidos, que trabalharam comigo incansavelmente para lançarmos a mostra. Aos meus colaboradores aqui no Brasil, o Luiz Oliveira e o Ruiz Gonçalves, aos nossos curadores nos Estados Unidos e no Brasil, que me ajudaram a escolher os filmes, a todos os mediadores, como o nosso Bruno querido, que em tantos e todos os outros que nos ajudaram, tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil, a todos os nossos fantásticos cineastas, sem os quais não podemos ter o nosso festival, pelo incrível trabalho desempenhado por todos juntos no correr dessa mostra virtual, e sem os quais jamais teríamos conseguido apresentar a nossa Mostra 11 este ano. A todos, o meu agradecimento do fundo do coração. Obrigado, obrigado a todos, e com as bênçãos de Deus, estaremos de volta novamente no próximo ano. Obrigada. Muito obrigado a todos, a todas que estiveram conosco aqui na Mostra 11 Brasil. E vamos esperar, né, que no ano que vem a gente consiga fazer uma mostra presencial na Unibis. E estamos pensando também numa mostra híbrida, né, presencial e online, que parece que ser um caminho muito natural que está acontecendo com vários festivais do mundo. Então, muito obrigado mais uma vez, Thiago, Bruno, a todos que estiveram conosco, a todos os outros críticos de cinema, a todos os cineastas, a nossa equipe de Chicago, a equipe aqui de São Paulo, a equipe da Unibis, do SPCine. Eu não vou citar todos porque não dá, gente, mas assim, muita gratidão a todos. E só falando para os nossos internautas que tem filmes ainda na plataforma, longas-metragens até a meia-noite e depois curtas-metragens até fevereiro. É isso, gente. Então, nós vamos encerrar. Bruno, Thiago, mais alguma palavra? Eu só agradecer mesmo também. Espero
Ano que vem também que o festival seja presencial e possa participar também. E é isso, vamos embora. Apresenta o teu próximo filme. Certo. Sim, eu também agradeço a Ariane, ao Luiz, ao Thiago pela conversa e pela oportunidade novamente de estar aqui falando sobre cinema. Obrigada, Gente, então, gratidão. Até a próxima mostra. Então, até a mostra 12. e fiquem todos bem e com saúde. Sim. Se cuidem.